Olá, meu amigo! Olá, minha amiga que chegou aqui ao nosso universo do Clarividência Online. Sejam todos sempre muito bem-vindos e sempre muito bem-vindas. Estamos aqui hoje com o tema Revelação Surpreendente sobre seu novo amor. Cigana vai te responder agora. E para isso, vou pedir para que você se conecte com uma das três opções de leitura. Temos Cigana Natasha, que será a nossa primeira leitura. Temos a Bandeira do Povo Cigano, que será a nossa segunda leitura. E temos a Cigana da Sorte, que será a nossa terceira leitura. Peço para você que se concentre. Se você sente que deve ouvir as duas, três ou apenas uma opção, fique à vontade. Se houver necessidade, pause o vídeo. Mas o importante é você se sentar ou ficar num momento que você possa escutar e assimilar as mensagens com tranquilidade. Ao final da terceira leitura, teremos a nossa oração, intencionada a Santa Saracali, ela, protetora do povo cigano, para que ela interceda por nós, abre nossos caminhos e também que possamos agradecer as graças alcançadas e a sua intercessão em nossa vida. Se assim você deseja, vem junto com a gente ao final da terceira leitura, deixa seu nome aqui abaixo, que nós vamos sim, em oração, pedir pela intercessão de Santa Saracali. Mas antes, revelação surpreendente sobre seu novo amor. Cigana vai te responder agora. E vamos começar com ela, a Cigana Natasha. Vamos juntos? Vou deixar a bandeira do povo cigano aqui ao lado e a Cigana da Sorte, igualmente, aqui ao lado. E vamos iniciar com ela, Cigana Natasha. Ela vai te responder agora uma revelação sobre seu novo amor. Você está preparado? Você está preparada? Então vamos juntos. Se concentre, firme seu pensamento. Autorize o plano espiritual para que se manifeste e assim possamos canalizar as mensagens que deverão ser entregues aos meus amigos e amigas que aqui estão conectados conosco. Gratidão pela oportunidade. Assim seja, assim é e assim está decretado. Vamos lá. Opcha, meu povo cigano, Ariba, meu povo cigano, Ariba! Revelação surpreendente sobre seu novo amor. Vamos lá? Vejo sim, aqui proteção, progresso emocional e material. Vejo fertilidade. Tudo que você plantar tem grande chance de florescer. Eu vejo um terreno fértil, vitalidade, base, reaproximação ou chegada de alguém. A gente vai compreender isso diante do jogo aqui. E me fala sobre um crescimento estruturado. Você realmente tendo bases sólidas para construir e viver esse novo amor. Esse novo amor que vem trazendo alegrias. Vejo tendo leveza, liberdade, comunicação, encontros casuais. Começa com quem não quer nada ali, entende? Vamos ver como as coisas vão fluindo, vão acontecendo, e quando vocês verem, vocês vão estar envolvidos um com o outro. Vejo grande progresso e oportunidade dentro dessa relação. Vejo que vocês vão ter uma conexão carnal muito grande. Vejo uma conexão, um fogo grandioso verdadeiramente. Vejo também essa pessoa, você não cedendo de primeira. Esse novo amor vai batalhar por você. Veja ele ou ela persistindo realmente. Vejo também essa pessoa tendo atitude. E é uma pessoa que é ligada também ao lado oculto, ao misticismo, ou tem uma sensibilidade bem apurada, tá? E gosta de liderar. É uma pessoa que tem uma estrela de frente muito forte e que não nega fogo, tá? Veja essa pessoa te surpreendendo nesses próximos dias aí, tá? Interessante, a cobra ao seu lado. Não pense que a cobra também é única e exclusivamente traição. Acredito que você já tenha passado por outras experiências na sua vida, o que é natural, né? E que você possa já ter passado por traições, por desavenças, né? E tá tudo bem quanto a isso. O importante é daqui para frente. O que você permite que ocorra na sua vida daqui
para frente. Então me mostra que sim, vejo que você aprendeu muito, vejo você muito vaidosa, você com poder de sedução em alta, tá? Vejo sim você causando aí uma. Que eu vejo essa pessoa, esse seu novo amor, é uma pessoa solteira. Ou seja, tem os contatinhos ali, tá? E vejo a sua chegada gerando uma certa rivalidade, entende? Mas é algo que não adianta você alimentar. Por quê? Porque o que importa é o que essa pessoa quer e essa pessoa vai querer você. Então não adianta dar fogo, dar munição à cobra em semear intriga, rivalidade, entendeu? Usa da cautela como proteção, que você ganha o jogo, tá? Tranquilamente, tranquilamente aqui para você. Agora eu vejo novidades. Vejo essa pessoa chegando, realmente te trazendo mudanças na sua vida. Vejo troca de experiência. Vejo você recebendo presentes dessa pessoa. Essa pessoa vai fazer questão de te agradar, tá? De te dar mimos. Não vejo uma, vejo uma pessoa que não vai perder a esperança, porque eu vejo você até não querendo de primeira, mas essa pessoa vai ali, ó, com a esperança realmente querendo viver algo com você. Vejo uma viagem a dois até, uma possibilidade, logo que vocês conhecerem, essa pessoa te surpreendendo com um convite para uma viagem, para um encontro de fim de semana juntos. Vejo essa pessoa muito animada e você renovada com essa possibilidade. Vejo sabedoria, vejo realmente você observando muito a situação, você muito amadurecida e realmente rompendo com o passado, rompendo com energias negativas e dando início a um recomeço. São cortes que você já vem promovendo na sua vida que vai permitir a manifestação desse novo amor em sua vida, que chega logo em breve. Saiba que para alguns de vocês, vocês já estão se comunicando com essa pessoa. Tem uma relação aí, tem um meio em comum entre vocês, tá? Não é ninguém assim desconhecido totalmente, não. Ou vocês têm amigos em comum, ou vocês até já se comunicam, já se conversam, tá? Vejo até conversas noturnas, momentos ali, fica ali aquela mensagem, sabe? Fica ali em cima, a pessoa olha suas mídias e redes sociais, sim, mas não para ficar sabendo quem que você curte, o que que você dá like, o que você escreve, não gosta para olhar para te admirar, porque eu vejo também a força do encantamento sobre você. Tá? Vejo sim essa pessoa, um romantismo, um encantamento mesmo, nessa sensação de. É como se quando você vê a lua cheia, você vê, fica ali admirando aquela cena, né? Então essa pessoa te admira, fica te admirando. E até cria situações na cabeça que sente saudade até do que não existiu, mas dentro da fantasia ali daquela pessoa, que é normal sonhar, não paga pedágio, né? Então não custa nada, a gente sonha para exatamente a gente ter um objetivo de alcançar aquilo. E você tem sido o objetivo dessa pessoa, tem despertado esse objetivo nessa pessoa, nesse novo amor que vem para você. Tá bom, meu amigo? Tá bom, minha amiga? Espero ter ajudado e auxiliado vocês. Deixa eu dar aqui uma. A câmera tá um pouquinho torta, né? Pronto. Aí ficou melhor? Ficou melhor. Vamos agora para nossa segunda tiragem com a bandeira do povo cigano, onde vamos trazer revelação surpreendente sobre esse seu novo amor. Que mensagens virão agora na nossa segunda tiragem? Vamos descobrir? Você que se conectou com a bandeira do povo cigano? Oxá, meu povo cigano, Ariba, meu povo cigano, povo da boa sorte, povo da alegria. Vamos descobrir o que os meus amigos e amigas que chegaram aqui não chegaram à toa. Eu tenho certeza que é uma mensagem para ser entregue a cada um deles. E aqui assim será o feito. O plano espiritual está autorizado a se manifestar para canalizarmos as mensagens que serão entregues a cada um deles que aqui estão conosco. Gratidão pela proteção dos nossos anjos, guias e mentores espirituais. Revelação surpreendente sobre seu novo amor. A cigana vai te responder agora. Vamos lá? Se prepara, meu amigo e minha amiga. Você se prepara. Prepara o coração, porque eu vejo sair fins de ciclo para novos ciclos. Finalizações para inícios, você abrindo a porta para o novo, tá? Vejo sim mudanças, uma sabedoria grandiosa. Vejo alguém forte,
tá? Alguém muito ligado à família, alguém muito, às vezes assim, uma pessoa um pouco competitiva, tá? Pode ser ligado assim à área de esportes, tá? Uma pessoa bem competitiva. Já vem aí de relacionamentos passados onde sofreu traição. É uma pessoa que aqui pode me falar de pessoas já divorciadas, sim, ou que já viveram juntos e vem de uma ruptura recente, tá? E tá curtindo a liberdade, a nova fase, mas tem algumas manias, tá? Uma pessoa que tem manias, podemos dizer assim, esse seu novo amor, tá? É uma pessoa que é forte, isso é um fato. Essa pessoa tem uma estrutura forte. Não quer dizer que seja necessariamente grande. Para muitos, é que é uma pessoa grande. Mas a força, a resistência física também não está apenas ligada ao tamanho da pessoa, né? Então, adequa a sua realidade. Mas, sim, me fala sobre excelentes administradores e empresários aqui. Ou empresárias, né? Administradoras e empreendedoras. Me fala de uma energia aqui, um impulso sexual muito forte, mas muito forte. Essa pessoa gosta do serviço, tá bom? Vejo sim que essa pessoa, se tem um defeito, tem, às vezes ela é um pouco dissimulada. E isso você vai ter que ficar atenta. Não que seja negativo, mas essa pessoa tem uma lábia muito boa. Até por ter essa questão de administração, de empresário, tá? De lidar com o público, com pessoas. Eu vejo essa pessoa lidando com o público, com pessoas. Então é uma pessoa que tem uma lábia muito boa, uma argumentação muito boa, uma retórica muito boa, tá? Veja, essa pessoa quando se envolver vai querer algo sério. Tá? Até por já vir de uma relação passada, já está acostumado a ter uma reunião, uma união mais estável. Então essa pessoa também não quer ficar muito na baderna muito tempo, não, tá? Essa pessoa busca alguém realmente que possa viver junto ali naquele momento. Confirmando aqui realmente, tá? Que é ficar. É a questão de conhecer o envolvimento e as coisas acontecerem muito naturalmente, de se envolver realmente, morar junto, tá? Vejo parceria, união, união estável, vejo consolidação, sim, associação, compromisso e durabilidade nessa relação. Vejo fidelidade, comprometimento, uma ligação que vai muito além apenas do desejo físico e carnal. Eu vejo ao decorrer do tempo vocês descobrindo muitos, muitos pontos de vistas e ambições similares de vida. E essa pessoa cada dia mais querendo te proteger mais. É uma pessoa muito família, realmente. Isso é um fato. E essa pessoa gosta de proteger aqueles que ele ou ela quer bem, tá? Não é uma pessoa que a galinha com os ovos, sabe? É exatamente isso. É protetor e protetora mesmo. Traz essa energia também da união, do romance, tá? E apesar de ter um ar, quem olha de fora acha que essa pessoa é bem bruta, bem ogra até, né, dizendo, mas por dentro, menina, é um doce, um doce. É só a carapaça mesmo, entende? Vejo que é uma pessoa que já aprendeu muito. Acredito que aqui houve traição na relação passada, pegou no flagra, teve triângulo amoroso, pode, e hoje pode essa pessoa estar tá até envolvida com um amigo ou amiga dessa pessoa, entende? Então, essa pessoa não quer nem ver pintada de ouro o outro relacionamento dele ou dela. O que não deixa de ser ruim, né? Pra quem tá entrando agora nessa relação nova aí, né? Né? Então, vejo mensagens aqui, troca de mensagens. Não vejo ainda, para muitas de vocês já em comunicação com essa pessoa, não. Mas eu vejo pessoas em comuns fazendo esse elo, tá? Construindo esse elo entre vocês. Vejo sim, mais à frente, troca de mensagens, comunicação. Vejo sim, tá? Essa pessoa até te fazendo alguma. Como essa pessoa é muito ligada ao mercado, ao trabalho, que foi até o que tem ajudado essa pessoa a não focar nas decepções, então ela tem se dedicado muito ao trabalho, esse novo amor que vai entrar na sua vida. Eu vejo ela até dando um jeito de. Inclui até o próprio trabalho para poder te conhecer ou te encontrar, entendeu? Usar isso como instrumento para chegar próximo a você. Propor uma parceria, pode ser um convite,
para alguma ação que vai acontecer na empresa, pode ser, ou te prestar diretamente um serviço, tá? Essa pessoa bem criativa nesse ponto, assim, vai usar realmente o próprio trabalho e ofício para não ser tão direto, entende? Tipo, tô gostando de voltar, tá a fim de te conhecer e tal. Não, fazendo para a coisa acontecer naturalmente, tá? E vejo um amigo em comum entre vocês e quando acontecer, realmente é para relacionamento sério, tá? Não vejo essa pessoa assim. Eu vejo a conexão de vocês, vocês vão sentir que vai ter um equilíbrio muito grande entre ambas as partes e as coisas florescendo e acontecendo naturalmente. Fora esse lado, né, como foi dito, que essa pessoa tem, é tanto quanto competitiva, tem às vezes uma super proteção, pode às vezes ter o ciúme em excesso, às vezes, sim, por requisitos assim, né, não quer dizer que essa pessoa vai te comparar a um ex-relacionamento, mas há mágoas passadas, e que isso tem, né, vai se cicatrizando com o tempo. Mas eu vejo também um lado positivo, que dentro de toda essa estrutura, essa pessoa é extremamente tranquila. É até antagônico, né? Mas não, essa pessoa é muito focada, muito determinada, sábio, sábia. Tem uma sinceridade que às vezes até leva ao sincericídio, de tanta verdade que essa pessoa realmente prevalece na vida, que essa pessoa realmente valoriza. E isso foi a maior mágoa que essa pessoa traz, é porque essa pessoa valoriza tanta verdade e foi exatamente na verdade que essa pessoa foi apunhalada, compreende? Chega até a ser de uma inocência de certos momentos, tá? A carapaça não condiz assim com o lado interior dessa pessoa, tá? Eu vejo sim que essa pessoa, até um pouco ansiosa, às vezes desconta um pouco na comida, vejo esse detalhe também, mas é uma pessoa muito digna, tá? É uma pessoa extremamente que busca paz, virtuosa, sábia, sábio, tá? Então, é uma pessoa muito boa, realmente, assim, de convivência, tenho certeza, e é uma pessoa de muito bom gosto, aprecia bons vinhos, boas. Né? Gosta das coisas boas e trabalha para isso, tá? Não depende da migalha e de miséria de ninguém. Essa pessoa faz e acontece para ter se proporcionar os próprios luxos. Tá bom, meu amigo? Tá bom, minha amiga? Espero ter ajudado e auxiliado vocês que se conectaram aqui à segunda leitura. E vamos agora à nossa terceira revelação sobre esse novo amor. Revelações surpreendentes estamos tendo aqui hoje, hein? Bem pontuais, bem diretas, que a cigana agora da sorte vai te revelar. Ao final dessa terceira revelação aqui, dessa revelação surpreendente sobre o seu novo amor, nós vamos ter a nossa oração à Santa Sara, protetora do povo cigano. Se assim você deseja, que ela interceda por você, promova a abertura de caminhos, que te traga um ciclo novo e que realmente você vigore no que você desejar e sonhar em sua vida. Deixa seu nome aqui abaixo nos comentários, que nós vamos juntos, tá bom? Mas antes, vamos descobrir o que a cigana da sorte vai lhe revelar sobre esse novo amor que está para chegar nos seus caminhos? Vamos juntos, meus amigos e amigas. Opchá, arriba, meu povo cigano, povo da boa sorte. Meus amigos e amigas não estão aqui à toa. Certamente há uma mensagem para ser entregue e canalizada a cada um deles que aqui estão conosco. Gratidão pela oportunidade. Assim seja, assim é e assim está decretado. Vamos dar início? Já tivemos a manifestação aqui da cruz, né? A cruz fala sobre conquista, você sendo conquistada, a pessoa se orgulhando da pessoa que tem ao lado, tá? Vamos abrir aqui a mesa. É novo amor, não é ninguém do passado, tá? Vejo vocês superando obstáculos para poder viver esse amor, tá? Não é algo que acontece de primeira. Eu vejo vocês tendo que superar algo para poder sim concretizar e materializar esse novo amor em sua vida. Pode ser distância, navio e caminho, pode ser distância territorial, pode ser estado, município ou país. Pode ser sim questão de língua, de linguagem, tá? E de idioma, pode ser também. Então, adeque a sua realidade. Hoje, com as tecnologias, o idioma até que não é tanto problema, né? Quem quer viver um amor, dá um jeito, tá? Tem um caso curioso que eu mesma vivi, experiência, vivi assim, vi, né? Estava junto com o casal e realmente eram de nacionalidades bem distintas, assim, né?
Um era brasileiro e ela era finlandesa. Aí você imagina aprender a falar finlandês, né? E ele me contava, não, a gente usava o Google Tradutor. Lá eles também têm a educação do inglês, mas foi o que eles falaram. Não era o falar, óbvio que é importante, mas eles aprenderam algo que foi muito mais importante, a se ler. A saber compreender o que o outro está sentindo, desenvolveram os outros sentidos. E a língua eles conseguiram. Hoje ele fala fluentemente o finlandês. O amor faz acontecer. Se empenhou, se dedicou, óbvio, mas é aquelas 3 primeiros meses a comunicação no dentro do amor, né? É até divertido, né? Você acha até bonitinho e tal. E se empenhando, se dedicando, vendo as evoluções, foi tudo encaminhando certo. Então, por que eu trouxe esse exemplo? O que eu quero dizer é isso: é que há barreiras, poderão haver barreiras? Sim, mas é superável. Todas são superáveis quando se há boa vontade, tá? Se existe boa vontade, se há a vontade mútua de querer estar junto. Quando existe verdadeiramente o desejo do amor e a vontade de que o que é do homem o bicho não come, não adianta barreira, não adianta. Até quem vem para atrapalhar ajuda, entende? E eu vejo vocês superando as barreiras. Pode ser de linguagem, de distância, de cultura, tá? Mas o amor aqui prevalecendo. Pode até ser conflitos de família? Pode. Por isso que eu falo, adequa a sua realidade. Aqui é a vitória do amor, aqui é a vitória do querer estar junto, é a vitória realmente de um sentimento e de uma união que vai ser assim para a vida toda. Pode ter certeza disso, quem se conectou com essa segunda tiragem, essa, perdão, essa terceira tiragem, tá? Aqui me fala sobre distâncias, é fato, tá? Distâncias de estados, países, tá? Tem distância territorial aqui, sim, e até se é do mesmo estado, do mesmo estado, são de culturas diferentes, há uma diferença, uma barreira a ser quebrada, mas que o amor realmente aqui vai prevalecer grandiosamente, sem sombra de dúvidas. Vejo, sim, tá? Bases sólidas, construídas com amor, tá? Vejo planos a longo prazo, vejo você conhecendo novas culturas, você descobrindo um novo mundo e essa pessoa também descobrindo um novo mundo a partir dos seus olhos. Vejo sim a vontade de querer estar junto, tá? Vejo que vocês têm uma linda história, fala para não perder nunca a fé. Mantenha, tá? A sua fé, a confiança, tenha o controle, embora o amor não tenha, né? Mas o controle no sentido de saber, ter a firmeza sobre o que se deseja, calma, tranquilidade e saiba que você poderá sim ter um porto seguro do amor, tá? Um amor que vai ser um porto seguro, que realmente vai te trazer segurança, vontade, tranquilidade e a paz que você tanto sonhou em viver um amor juntos, recíproco e verdadeiro. Tá, meu amigo? Tá, minha amiga? Essa tiragem tá bem direta, bem clara, não tem nem para onde correr aqui, tá? É amor às distâncias, superações realmente de barreiras, de culturas, mas o amor vencendo. Aqui é o amor vencendo. E vocês vivendo como vocês tanto sonharam e tanto desejaram, tá? Usem a cri da criatividade, porque a criatividade vai ser a maior e melhor aliada de vocês para superar certas barreiras, certos, né? Mas a tecnologia tá aí ao favor de vocês. Tudo aí para vocês realmente conhecerem o novo mundo, um a partir do olhar do outro e da experiência do outro. Vocês vão virar um, dois que se tornam um, mas não um daquela coisa chata colada, não, mas de realmente ter uma vontade, um norte igual, perspectivas iguais, a criação de um todo, de uma família, de um elo realmente que vem para ficar e para firmar. Vejo maturidade, sabedoria, iluminação, realização. Tem a inocência, a pureza e a delicadeza que o amor promove. Vejo sim verdade, dignidade. Tem uma espiritualidade atuando muito grande nesse jogo. É encontro de outras vidas, sim. Uma satisfação pessoal e a conquista. A arte da conquista e do amor prevalecendo. Tá bom, meu amigo, minha amiga.
Te desejo muita luz, muita força de vontade e que você realmente realize esse seu sonho de ter um amor que venha realmente para te fazer feliz, porque esse vai, pode ter certeza disso. Vamos agora à nossa oração, a Santa Sara Kali, a quem deixou o nome aqui abaixo, vamos juntos? Santa Sara, nossa protetora, nos cubre com seu manto celestial. Afaste as negatividades que, porventura, estejam querendo nos atingir. Senhora, protetora dos ciganos, sempre que estivermos nas estradas do mundo, nos proteja e ilumine nossa caminhada. Santa Sara, pela força das águas, pela força da Mãe Natureza, esteja sempre ao nosso lado com seus mistérios. Nós, filho dos ventos, das estrelas, da lua cheia e do Pai, só pedimos a sua proteção contra os inimigos. Ilumine nossas vidas com seu poder celestial, para que tenhamos um presente e um futuro tão brilhante como são os brilhos dos cristais. Ajude os necessitados, dê luz para os que vivem na escuridão, saúde para os que estão enfermos, arrependimento para os culpados e paz para os intranquilos. Santa Sara, que seu raio de paz, de saúde e de amor possa entrar em cada lar neste momento. Dê esperança de dias melhores para essa humanidade tão sofrida. Santa Sara Milagrosa, protetora do povo cigano, abençoe a todos nós, que somos filhos do mesmo Deus. Assim seja, assim é e assim está decretado. E a gente se vê no próximo contato, aqui do nosso universo, do Clarividência Online. Até uma próxima. Tchau!